Fala, caracos, beleza? Eu tô sempre de Unidas, né? Hoje tô com meu amigo Mucipé, suave, maninho, beleza? Irmão, você confia em mim? Eu confio. Confia no Unidas? Opa! Gente, eu vou fazer uma loucura agora. Vou botar o Mucipé no carro e vou fazer uma viagem maravilhosa, só que não vou falar pra onde. Confia, né mesmo? Eu confio. Então bora fazer essa loucura. Então bora. Então partiu, cara. Tô com um carro maravilhoso aqui. Partiu então, gente. Partiu? Demora então. Unidas. Vem aqui, vem comigo. Pra mostrar pra vocês pra onde eu vou viajar agora. Venha. Agora estamos no carro, beleza, Mucci? Ô, beleza, meu irmão. Será que eu vou te levar na praia, na montanha? Pra onde eu vou te levar, será? Ô, meu irmão, pra mim tanto faz. Só vamos nessa. Tamo dentro do Unidas, carro chique e vamos nessa. Então, beleza, carro chique, empresa maravilhosa, meu amigo top. Então partiu agora viajar. Demorou! É beijo, nóis. É nóis, valeu!